Buenas, galera, bem-vindo a mais vídeo que você fala, Palacha, no canal Mochileiro 42, trazendo novamente X-Infinity, o jogo que rende dinheiro, a nossa caixa 2 da economia. Não é caixa 2, mas é a segunda fonte de renda de muita gente, e alguns estão virando a fonte principal de renda, né? O teu amigo, que a fonte principal dele é X-Infinity, então a gente tem um novo nicho de investimentos, né? Hoje está um investimento pesado, já foi menos pesado e agora está muito pesado, mas é um investimento, é uma chance de a gente ganhar um dinheirinho e render uma grana, né? Enfim, galera, como eu prometi, né? Vamos fazer aqui a fase 12, tentar ganhar uns SLPs, né? Não prometo ganhar, mas vamos tentar. Ok. Começamos extremamente ruim. O que a gente faz quando começa extremamente ruim? Deixa eu ver a ordem, tá? Não importa a ordem. Eu vou gastar 3 e guardar uma. Porque eu guardo essa aqui que tem pouca defesa. Os outros têm boa defesa. Eu deixo levar porrada, seguro um pouco. E eu vou gastar aquela ali na outra, que é o momento que eu vou estar com pouca vida. Ok, não quebrou o escudo ainda, não quebrou ainda, e quebrou o escudo. Ok, agora a gente garante que é um ataque fodástico, mas vou ficar sem defesa. Provavelmente ele vai ter uma defesa muito foda, mas eu não tenho como defender mais, senão eu vou morrer com esse carinha aqui. Então eu já vou atacar. E tive sorte de ter um crítico. Não, não foi sorte. Eu tinha uma carta de azul pra dar crítico, né? Ah, single combat. Ok. Temos um segundo carinha aqui na mira. Isso aqui garante que a gente. Eu vou fazer isso aqui. Se tiver dois críticos, tá valendo. Senão eu gastei por gastar. Gastei por gastar. Ok, não tenho carta boa de ataque. Não tenho. Quem sabe eu consiga bater ele agora, mas eu garanti uma defesa. Lembrando que nosso tanque barra planta, né? O nosso tanque de planta está mal de vida. E a gente recém chegou na segunda aqui que fica bugando o sprite. Ó. O sprite buga. Ok. A gente não tem um bom ataque, não tem uma boa defesa. Eu vou levar no lombo, vou levar no lombo do segundo. Pode ser que eu morra nesse momento. Se eu morrer com esse carinha aqui, eu levar muito dano, já era. Agora ele morre. É isso aqui, cara. Isso aqui é tudo ou nada pra matar dois. Um crítico, dois críticos, três críticos, boa, matei um. Esse aqui agora morre. Boa, foi um bom ataque. Só que o problema agora tá tudo com grandão. Ô, Dani, buenas, como está, tchê? Estamos aqui tentando faturar uma graninha. E agora é um momento delicado. Eu vou investir nessas duas. Porque o dano dele pode ser que mate esse cara. Não, não vai matar, não vai matar. Vai segurar pra próxima. Ok, não segurou pra próxima direito. Mas garante que eu dou uma porrada nele. Eu não posso botar mais cartas porque. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5. Eu posso botar uma carta só nesse e ele vai dar mais 4 porradas. Então eu posso quebrar o escudo dele, se tiver escudo.
Ah, não, ele atacou primeiro. Ainda tem uma chance de levar uma porrada de graça. Se o cara usar um golpe de cura, eu vou levar uma porrada à toa. Se eu der uma porrada, eu vou morrer. Eu vou arriscar. Por quê? Porque se eu der à toa, cara, eu morri à toa e vou levar todas as três porradas nele. Então eu vou deixar ele levar porrada numa, pelo menos eu levo um dano a menos. E eu vi ali que eu tinha 261 de dano. E morreu. Consegui matar um só. Matei com uma cagada na cabeça ainda. Nem vou fazer nada, né, cara? Vou morrer. É, não, essa fase ainda tá muito além do que eu posso, cara. Vamos garantir aqui o. Essa LP e deu. Agora você entende porque eu repito tanta fase? Exato. Vou garantir defesa aqui. Me apavorei com esse golpe aí do cara. Mano, mandou bem. Mandou muito bem, meu Deus, golpe fatal. Odeio quando isso, quando dá certo e eu gasto carta à toa. Que nem agora, eu gastei energia à toa, quer ver? Não, não gastei. Isso, acertou. Ah, só tinha que acertar. 300, 400. E eu não tenho energia pra isso. Então deixa bater. Vem, bate! Bate que gosta! Bate! Caralho, pra que machucar tanto? Machuca. Vamos ver. 300, 400. 300. 400, vai. Eu pensei em botar mais uma, mas. Vou deixar bater. Bate! Bate! Como diria a música do Guns N' Roses na versão Zé Cavaleiro? Bate, bate, bate na porta do céu. É? Zé Cavaleiro. Agora brinquei, mas Zé Cavaleiro canta de um jeito muito estranho, cara. Ele canta. Bate, bate, bate na porta do céu. Uê. Ei, ei, ei. Aí não fazer. Mas deveria, né? Bati, bati, bati na porta do céu. Ele dá uma pausa assim. Ele parece. Ele dá uma fugida do ritmo do negócio. Que é muito estranho. Será que eu vou finalizar com os três novamente? Faz tempo que eu faço isso. Vou. E vou ainda finalizar com um golpe fraco de destruição de energia. É, 70. É, dá um nervoso isso, cara. Tu vê que tu joga, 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 joga e nunca sai do lugar. Eu vou guardar essa energia aqui, essa carta aqui, para um momento mais oportuno.
um momento que é um mistério. Se passa ou não passa. É, passa ou repassa. Eu nunca consigo sortear uma carta esse, cara. Nunca. Eu tô com esse cacuete agora nas lives, né? Fica mexendo na barba. É que a gente fica o dia inteiro de máscara no serviço. Aí quando sai a máscara, é um alívio. Né? É aquele alívio e a barba começa a coçar, já tá toda... já tá uma gosma, né? Um óleo puro. Olha que nojo, uma gosma. Magosma é foda, que a magosma é foda. Não é tanto, mas tá oleosa já, né? Já tá aquele jeito de final de dia, né? Cara, essa planta, cara, tem uma cara de... Daquele cara que tem a cara de mal fofinho. Sabe aquele vilão de filme que o cara faz pra ficar fofinho, mas com cara de mal? É isso, cara. Ó, agora sim, a carta azul vai forçar ele pra ter nesse. Eu espero. Gente, minha web fica muito estranha, cara. Qualquer coisa minha mão sai fora. Não gostei disso. Deveria ser mais ampla. Ou é porque tá muito na frente? Agora ganhou um espacinho, ó. Né? Tem que ter espaço, cara. É, vou com essa aqui, que quebra escudo, essa aqui dá porra, bônus, não, quebra escudo, bônus, porrada. Eu pensei em jogar mais duas aqui, mas acho que vou esperar a próxima, que aí eu bato no que tem mais energia. Ah, sério? Se eu não matar, eu já vou até ser mais esperto, cara. Se duas não matar, eu lanço a terceira. É isso. Alguém vai levar dano. Isso é garantido. Valeu a pena guardar a carta, cara. Eu segurei o dano, ninguém levou dano. Só um morreu, né? Mas... importante a mensagem de vitória no final. E vamos pra mais uma. Caralho, cara. Um crítico já matou. E eu vou ter bastante vida, cara, porque o bot não quer saber, ele quer meter porrada. Se eu tiver sorte de garantir... Não, quebrou o escudo, só tinha uma carta a mais. Boa. Deixa bater. Boa. Eu sei que, gente, eu sei que eu não falo muito, tá? Mas eu também dependo de vocês estarem nas lives, né? Participando, né? Lembrando que eu jogo naquela plataforma que a gente não pode falar porque a gente... O YouTube ferra a gente, né? Vamos... É tudo ou nada.
Gostei da porrada que deram aqui. Um quebra o escudo e outro mata. Não teve escudo, então só vai matar. Tem mais uma carta ainda, né? Isso aqui vai batendo de trás. Mas vai matar. Não, vai batendo da frente. Quem diria, né? Nossa planta matando assim, fervorosamente. Que legal, a gente. O boi meti o dedo na tela ou bugou aqui a tela do celular. Eu não consigo tirar as coisas. Bugou a tela. Bugou a tela, não foi dedo molhado. 74. E gente, agora que é o momento da pausa da live, que é o momento que eu encerro o vídeo do YouTube, né? Então galera, muito obrigado quem assistiu esse vídeo. Lembre de curtir. Favoritar, né? Ajuda muito. Deixa seu comentário, compartilha nas redes sociais. Ainda falo favoritar. Faz anos que ninguém favorita vídeo nenhum, né? Mas enfim, deixa seu comentário. É o curtir e o comentário que importa, cara. Isso ajuda muito o canal. E, enfim. E se puder compartilhar na rede social, ajuda mais ainda, tá? Então, muito obrigado que assistiu aí. A live continua. E daqui a pouco eu vou trazer dois vídeos ainda de Batalha na Arena, né? A princípio são dois, quem sabe hoje sai o terceiro. Mas eu tenho que ser muito ruim pra sair três. Então, muito obrigado aí, valeu e falou. Fui!